nós temos essa convicção de que o acolhimento familiar apresenta reais vantagens ao acolhimento institucional, e especialmente na primeira infância, quando a criança precisa desse atendimento individualizado. Firme na nossa vida diária aqui na infância de Uberlândia, os ganhos que a criança apresenta ao passar pelo acolhimento familiar, ao invés do acolhimento institucional. Nós temos situações de crianças que estavam no acolhimento institucional, quando foi o fortalecimento ele estava sendo alcançado no acolhimento familiar, essa criança foi para o acolhimento familiar e lá o ganho no desenvolvimento foi invisível. Então, nós fizemos a audiência de entrega dessa criança para a família acolhedora, era uma forma, a criança estava numa situação. Quando nós fizemos a entrega para a família de origem ou extensa ou para adoção, na própria audiência, que a gente também faz, a gente percebeu e todos percebiam como aquela criança desenvolveu em intervalo de 6 meses, de 1 ano. Por outro lado, também para demonstrar o quanto que o acolhimento familiar apresenta de vantagens em relação ao institucional, no início nós tínhamos uma criança aqui em Uberlândia que havia passado por todos os abrigos, todos os acolhimentos. É uma criança extremamente desafiadora e não tinha condições de permanecer em nenhum local. Por fim, nós conseguimos uma família acolhedora. Essa família foi cadastrada para ser família acolhedora por um período breve, até que nós conseguíssemos melhorar a situação de saúde dessa criança e procurar uma família substituta, definitiva, pois já era destituído o poder familiar. Ele tinha severas restrições de ordem emocional, tomava diversas medicações e parava a escola de vida. Esse quadro foi melhorando sensivelmente. Esse acolhimento familiar durou apenas 1 ano, 1 ano e 2 meses. A criança diminuiu a medicação, continuou com os acompanhamentos, teve estabilidade na escola. Essa, para nós, é mais uma demonstração de quanto que uma família faz falta para a vida de uma criança no momento em que ela praticamente fica sem chão. A sua família de origem dela é retirada por razões justificadoras, ela precisa de proteção, mas a medida protetiva de acolhimento institucional não garante a ela esse atendimento individualizado. E é isso que conta muito, é isso que faz a grande diferença. Quando a gente entrega uma criança para adoção, para a família substituta, ou até mesmo retorna para a família de origem ou ampliada ou extensa, a gente percebe o quanto que a criança vai bem para essa família e como é mais fácil de lidar com esse estágio de convivência da adoção. As técnicas judiciais têm constatado isso e nos trazido nas audiências e a gente tem percebido esses ganhos. Evidente que não existe serviço perfeito. O acolhimento institucional não é perfeito, já tivemos muitos problemas com acolhimentos em Uberlândia, com afastamento de diretoria, com troca de instituição que executa o serviço. No acolhimento familiar há situações de insucesso, por um motivo ou outro a criança não se adapta na família, ou acontece que a família tem alguma dificuldade, o casal teve problema de saúde sério, temos exemplo, o casal se separou por outras questões que não tem nenhuma relação com aquele acolhimento, o casal teve que mudar de cidade e aí nós tivemos que mexer fazer alteração desse acolhimento. Na verdade, a gente procura que isso não aconteça, mas os ganhos, a melhoria que a criança tem nesse atendimento, nessa fase tão crítica de sua vida. Por isso que nós temos essa convicção de que o acolhimento familiar apresenta reais vantagens ao acolhimento institucional, e especialmente na primeira infância, quando a criança precisa desse atendimento individualizado. Não é à toa que o nosso constituinte, há 30 anos, previu a convivência familiar como direito da criança, do adolescente, do jovem e um direito que deve ser garantido com prioridade absoluta. Por mais que sejam bons, e nós temos exemplos muitos de excelentes acolhimentos institucionais, aquele local não é o ambiente familiar. O ambiente pode ser acolhedor, o ambiente, um trabalho profissionalizado feito com essas crianças, no entanto, essas pessoas que cuidam dessas crianças trabalham em revezamento, em turnos de revezamento. Ao final do dia, esses cuidadores voltam para suas casas, para suas famílias e aquelas crianças continuam lá. Uma outra situação impactante
é que as crianças que vivem em acolhimento institucional, no mais das vezes, elas passam os finais de semana nos abrigos. Elas têm horário para ligar a televisão, elas têm horário para dormir, elas têm um tratamento que na família ele é muito mais flexível. E no final de semana, a criança que está no acolhimento familiar, ela vai ter uma vida normal de qualquer criança. Ela vai ao supermercado, ela vai à feira, ela vai ao parque, ela vai à igreja, não é? Ela vai ter uma vida social perfeitamente plena naquela família. Ao passo que a criança do acolhimento institucional raramente tem essas oportunidades. Quando tem, se ela vai numa van, num carro da instituição, é taxada, já chegaram as crianças do abrigo, já chegaram as crianças que estão no orfanato, né? Ainda tem pessoas que chamam dessa forma. Essa convivência social, essa convivência comunitária no acolhimento familiar, ela se dá de forma muito mais natural. A criança se sente pertencendo àquela sociedade, àquela família, e ela começa a acreditar que família é uma coisa boa. Às vezes ela passa por sua família de origem, onde ela sofre restrições de toda a ordem, negligência, abuso, violência, e ela acredita que família é aquilo. E aí ela fica, às vezes, fechando para uma outra possibilidade de família. E o acolhimento familiar também traz essa real vantagem na medida em que, ao preparar essa criança para uma colocação de família substituta, passando por uma família acolhedora, ela já é tratada com naturalidade essa convivência, e ela volta a acreditar que família é um ambiente que protege, que nutre e que cuida.